Olá, meio-dia e meia agora, boa tarde para você. Terça-feira, dia 13 de julho de 2021. O Jornal da Lese, segunda edição, está no ar e você vai ver os destaques da primeira sessão mista da semana na Assembleia Legislativa de Sergipe. Deputados e funcionários da Lese recebem medalha do mérito previdenciário. Os 31 anos do Estatuto da Criança e do Adolescente, vamos falar sobre as conquistas e os desafios de uma das principais leis do Brasil. Veja também como participar da campanha Vacinação Solidária, que acontece em Aracaju. E no Dia do Rock, uma homenagem a todas as bandas que abraçaram esse estilo musical. Esses e outros assuntos você acompanha agora. Fique com a gente. E já vamos começar o Jornal da Lese, segunda edição, com as informações da Agência de Notícias Lese. E hoje teve sessão mista na Assembleia Legislativa, né? E os detalhes a gente fica sabendo agora com a Agência de Notícias Lese. Quem está com a gente essa semana é o repórter Júnior Matos. Ele traz todas as informações. Então, boa tarde, Júnior Matos. Hoje teve votação de 5 projetos de calamidade pública. Isso mesmo, Júnior? É com você. Boa tarde, Valquíria. Boa tarde para você que nos acompanha. Olha, Valquíria, 5 municípios tiveram seus projetos de estado de calamidade pública aprovados aqui na Assembleia Legislativa. A votação acabou agora há pouco, né? São eles: Itapi, Canhoba, Neópolis, Nossa Senhora Aparecida e Lagar. Vale lembrar que esses municípios, eles estão liberados, né, de algumas medidas de cumprimento fiscal, para negociação de pessoal, contratação de pessoal, às vezes agora pela pandemia da Covid-19, compra de alguns equipamentos. E vale lembrar também que essa medida segue até o dia 31 de dezembro de 2021. Indo agora para a Agência de Notícias lançou o segundo episódio da segunda temporada do Bora Conversar. A segunda temporada, que está sendo apresentada pelo jornalista Júnior Ventura, traz hoje, no episódio, a diferença entre emenda e projeto de lei. Então, dá uma conferida lá nas nossas redes sociais e tem um episódio novo do Bora Conversar, está bem estático e está bem legal. E para finalizar, o deputado Irã Barbosa falou sobre os 31 anos do ECA, né, que é o Estatuto da Criança e do Adolescente, e falou sobre os desafios do ECA, de manter o ECA durante a pandemia da Covid-19. Então vale lembrar, o deputado destacou, e tem uma matéria lá no nosso site, para quem quiser mais algumas informações. E eu vi também que aqui durante a chamada, a Valquíria chamou também sobre uma matéria do ECA, então é bem legal repercutir o ECA, que é um fortalecimento muito grande para a proteção social e de saúde de crianças e adolescentes. É importante você citar, né, sobre esse tema, debatido hoje com o deputado Irã Barbosa, que ainda hoje no Jornal da Lese, segunda edição, teremos a participação do deputado falando sobre os 31 anos do ECA, né, sobre as coisas importantes, os desafios, enfim, tudo isso ele vai conversar com a gente daqui a pouquinho aqui no Jornal da Lese, segunda edição. Segura aí. Júnior Matos, quem quiser mais informação também é só acessar as redes sociais da Agência de Notícias da Lese, não é mesmo? Isso, acessa nosso site, al.se.leg.br, as nossas redes sociais, no Twitter, no Instagram e no Facebook, e também convido novamente para conferir lá o episódio novo do Fora Conversar, que está muito legal. Bacana, um abraço para você e até amanhã, tá bom, Júnior Matos? Boa tarde. Até amanhã, Valquíria. Tchau, tchau. Obrigada. E olha, o presidente da Lese, deputado Luciano Bispo, fez uma visita de cortesia ao superintendente do SEBRAE. Representantes das entidades do setor do comércio também participaram do encontro. O convite para o diálogo com a Casa Legislativa partiu do Conselho Deliberativo e do atual diretor técnico do SEBRAE, Breno Barreto. O intuito desse convite partiu da minha iniciativa perante toda a diretoria e presidência do SEBRAE. Eu entendo que
estreitarmos esse canal de comunicação para levarmos o conhecimento não só da Assembleia, para também com a sociedade. Eu acredito que isso contribui justamente na informação, no diálogo, que possamos estreitar cada vez mais qualquer condição, seja pelo SEBRAE ou como também pela ALESE, que fez realmente um belo estudo, um trabalho na última quarta-feira, fez a entrega desse material e que de fato o SEBRAE tem um peso e uma condição gigante para contribuir com o estado de Sergipe, seja ele nas pequenas e microempresas, mas também com as tratativas públicas. Também estava presente o presidente do Conselho Deliberativo, Marco Pinheiro. Para ele, a elaboração do plano de desenvolvimento da ALESE foi uma contribuição muito importante para o estado. Foi muito importante essa ação do Legislativo Estadual, sob a presidência do deputado Luciano Bispo, porque a Casa Legislativa dá uma contribuição significativa ao estado de Sergipe, ao contratar uma fundação da qualidade do respeito nacional e internacional, da Fundação Dom Cabral, para analisar a nossa macroeconomia nos últimos 20 anos. É uma contribuição muito importante, que é um horizonte para enxergar onde acertamos, onde erramos e quais são os caminhos futuros. E o SEBRAE, enquanto instituição de fomento do micro e pequeno empreendedor, nosso estado tem exatos 86% de toda a margem da sociedade empregada de micro e pequeno empreendedores. É muito importante que o SEBRAE analise esse documento e com a sua equipe técnica possa criar modelos de interação para ajudar esse plano de desenvolvimento tão bem elaborado pela Fundação Dom Cabral, sob a presidência do deputado Luciano Bispo. O superintendente do SEBRAE, Paulo do Eirado, comentou a importância de pensar o desenvolvimento econômico a partir de planos como elaborado pela Assembleia Legislativa. Para nós, primeiro, é assim, uma honra receber o presidente do Poder Legislativo Estadual aqui no nosso SEBRAE e, ao mesmo tempo, uma oportunidade também para parabenizar pelo trabalho realizado com esse plano de desenvolvimento para Sergipe. Todos devem pensar o desenvolvimento de Sergipe, avaliar friamente os números, e esse trabalho foi feito com muita competência pela Fundação Dom Cabral, e isso traz segurança para todos. Eu acho que a geração de políticas públicas deve ser feita a partir de dados reais, de números bastante concretos, para que a gente tenha visibilidade e possa fazer as melhores escolhas. Então, reforço os parabéns à Assembleia Legislativa de Sergipe por esse caminho, por essa escolha. Ao mesmo tempo, coloco o SEBRAE à disposição para que a gente dê continuidade a esse assunto, né? Não basta ter visibilidade sobre o cenário, mas precisamos agir, porque é o nosso fazer que vai nos levar em direção ao futuro. Paulo do Eirado analisou a relevância de pensar o desenvolvimento acompanhando o cenário de grandes mudanças. Permanentemente o SEBRAE avalia esse cenário, né, vai buscando números, e hoje nós temos um trabalho muito forte com os municípios, né, praticamente para todos os 75 municípios de Sergipe, onde nós podemos reforçar o trabalho para as compras governamentais do município acontecerem, favorecendo as pequenas empresas locais. Também orientar esses empreendedores do município para melhor desempenharem o seu papel, para se formalizarem, e com isso todos saem ganhando. A partir da visita, o presidente da ALESE, deputado Luciano Bispo, propôs novas ações para a promoção de um trabalho em conjunto entre as duas instituições. Primeiro, eu agradecer o convite do SEBRAE para ir visitá-los. Aí lá eles também fizeram agradecimento e parabenizar essa casa pelo plano desenvolvimento do estado de Sergipe. Em cima do plano, ele quer fazer uma reunião com as entidades, as instituições, a Assembleia e no futuro até com os próprios prefeitos de Sergipe para estimar alguns rumos. E eu fiz a ele o convite, nós fizemos um convite ao SEBRAE que viesse essa Assembleia fazer uma demonstração do trabalho do que o SEBRAE faz para o Sergipe. Então foi uma boa visita, eu acho que é uma visita valiosa que vai tirar proveito para o estado de Sergipe e para a própria Assembleia. Deputados e funcionários da Assembleia Legislativa de Sergipe foram homenageados com a Medalha do Mérito Previdenciário. Vamos ver na reportagem de Aline Braga. O presidente da ALESE, deputado Luciano Bispo, o deputado Zezinho Sobral, Deoclésio Vieira da Silva, Igor Albuquerque e o professor Rivas foram homenageados na segunda-feira, 12 de julho, com a Medalha do Mérito Previdenciário.
A medalha é uma forma de reconhecimento da atuação de personalidades públicas e instituições que colaboram no desenvolvimento da Previdência Pública de Sergipe. George Trindade, presidente do Conselho de Previdência Estadual, comentou sobre a criação da homenagem. Instituímos essa medalha para homenagear a todos esses cidadãos. A todo cidadão, todo político que contribuiu direto e indiretamente com a Previdência Estadual ao longo dessa história. O diretor-presidente da Previdência apontou qual foi a contribuição do Parlamento Sergipano e que motivou as homenagens. O mérito da Assembleia, em primeiro lugar, foi ter trazido a discussão. E, em segundo lugar, foi de ter feito um debate o mais democrático possível. Eu sou prova viva da infinidade de reuniões que eu tive com o presidente da Assembleia e deputados de oposição, deputados de situação, e da forma democrática como o processo foi construído, ouvindo todas as opiniões, incorporando projetos, aprimorando o projeto original. Então, eu acho que essa é a função do Parlamento, é ser um espaço de discussão e não se abster de discussões que às vezes são duras, são difíceis, mas que são necessárias. Então, acho que mais merecedor do que a Alese para receber essa medalha no ar. O presidente da Alese, deputado Luciano Bispo, destacou o significado do debate sobre a Previdência na Alese. Nós fizemos uma coisa com muita responsabilidade, que foi a reforma previdenciária do Estado de Sergipe. Foi das primeiras do Brasil, mas feita com amor, com carinho e com muita responsabilidade. E, acima de tudo, com muita conversa e muita negociação com o próprio governo do Estado, conversando com a própria Previdência para que não pudéssemos machucar tanto. Mas sabíamos que a reforma era precisa ser feita e foi feita. E nós estamos vendo agora o reflexo do que aconteceu no passado. Hoje, nós estamos tendo os grandes frutos para que o Estado possa respirar melhor. Os demais homenageados também comentaram sobre o debate e os resultados da reforma da Previdência aprovada na Casa e que suscitou a homenagem do Sergipe Previdência. Essa homenagem aqui, ela é fruto do trabalho, da defesa dos aposentados do Estado de Sergipe, daqueles que contribuíram a vida inteira e têm o direito de receber a sua aposentadoria. Com o que foi implementado, com o que foi construído, os aposentados estão garantidos os seus recebimentos, estão recebendo dentro do mês e têm uma visão de futuro positiva, ou seja, quem contribuiu irá receber com tranquilidade os seus proventos até o final das suas vidas e os seus pensionistas também estarão protegidos. A atuação da Secretaria-Geral da Mesa foi a de contribuir e de subsidiar os senhores deputados estaduais, fornecendo a ele um conjunto de informações que permitissem a construção de um projeto legislativo, de uma proposta legislativa que procurasse minorar impactos sofridos pelos aposentados e pensionistas e de outro também assegurar a melhoria da arrecadação e também absolutamente interessada no controle do déficit previdenciário e na garantia do pagamento do benefício, que esse é o grande objetivo da Previdência, assegurar o benefício previdenciário àquelas pessoas que durante muitos anos, longos anos, contribuíram com o serviço público estadual e com a sociedade sergipana. Todos os estados têm que se debruçarem sobre esse grande gargalo que é o déficit previdenciário que existe em todos os estados, não é Sergipe, para que um dia possamos buscar o equilíbrio entre a receita e a despesa e, consequentemente, trazer melhores ganhos para toda a população sergipana. Agora, meio-dia e 43, vamos com a entrevista, né? Hoje, dia 13 de julho, é o aniversário de 31 anos do Estatuto da Criança e do Adolescente. Tendo como princípio fundamental a proteção integral desse público, o Estatuto garante direito à vida, à saúde, à alimentação, à educação, ao esporte, ao lazer, à dignidade, o respeito e a convivência familiar. O deputado Irã Barbosa, do PT, é membro da Comissão de Cidadania de Direitos Humanos da Alese, que desempenha um importante trabalho na garantia desses direitos. E é com o parlamentar que eu converso a partir de agora. Boa tarde, deputado. Seja bem-vindo ao Jornal da Alese, segunda edição. Boa tarde a todos que acompanham o Jornal da Alese. É uma satisfação poder voltar a conversar com vocês. E só para acrescentar, além de ser membro da Comissão de Direitos Humanos, eu também sou o coordenador da Frente Parlamentar em Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente. Com muita satisfação, nesta condição, venho participar desse importante debate.
A gente pode dizer que nesses 31 anos foram conquistas e desafios, deputado? Sim, podemos dizer que tivemos conquistas, né? Mas que os desafios continuam sendo muito grandes. A primeira grande conquista é o próprio marco legal, é a própria legislação, né? O Estatuto da Criança e do Adolescente se consolida como uma norma, uma legislação muito avançada, que rompeu com aquela visão minorista que existia da criança e do adolescente, introduzindo um novo conceito para essas pessoas em formação, considerando-as como sujeitos de direitos. E o Estatuto da Criança e do Adolescente, ele se instituiu a partir dessa concepção, né, de nós garantirmos às crianças e adolescentes essa condição de sujeitos de direitos. E a partir daí instituíram-se uma série de instrumentos que a lei prevê para proteger, para cuidar, para priorizar de forma absoluta as crianças e adolescentes. O que nós temos a dizer é que ao longo desses 31 anos, evidentemente, a luta social, a organização das entidades que defendem os direitos da criança e do adolescente, os próprios movimentos que têm ligação direta com a participação das crianças e dos adolescentes, foram contribuindo para que nós instrumentalizássemos o Brasil de uma rede protetiva para que esses direitos fossem implementados. Infelizmente, o que temos a colocar é que ainda há um lapso muito grande, há uma distância, eu digo sempre, uma distância abissal entre os avanços que estão contidos na lei e o que nós temos efetivamente de prática na proteção, na defesa, no cuidado e na garantia dos direitos das crianças e dos adolescentes. E isso se agravou de forma muito especial neste último período, primeiro em função de um governo que ocupou a República Brasileira e que tem investido no desmonte dessas conquistas sociais. É preciso dizer isto, é preciso dizer que o desmonte da rede social de proteção às famílias trabalhadoras, o desmonte da rede social de proteção às minorias sociais, tem incidido de forma muito direta sobre a vida das nossas crianças e dos nossos adolescentes. Então, esse desmonte, que é característico deste momento, tem prejudicado e tem feito acontecer um retrocesso. Mas, além disso, evidentemente, a própria pandemia também trouxe novos desafios que precisam ser enfrentados à luz do que está previsto na legislação protetiva da criança e do adolescente. Se nós formos observar, o Brasil, lastimavelmente, é o segundo país no mundo com mais mortes de crianças pela Covid-19. Isso tem que dizer para nós alguma coisa, isso tem que nos desafiar a buscar, encontrar alternativas para proteger as nossas crianças e adolescentes. Inclusive as vacinas, né, deputado? Inclusive as vacinas, porque veja, um dos procedimentos que ainda não está adotado no Brasil e em outros países já é norma, né, mas as crianças e adolescentes elas não integram o Plano Nacional de Imunização. Né? Essa é uma coisa que nós precisamos avançar. Outra coisa que nós precisamos entender é que a Covid não só afetou diretamente crianças e adolescentes, matando-as, mas afetou transformando-as em órfãos e órfãs da Covid. Né? Muitas crianças tiveram seus pais, os seus responsáveis, mortos durante essa pandemia, e isso também nos desafia a buscar instrumentos de proteção, de cuidado, de assistência a essas crianças e adolescentes que foram sacrificadas. Um outro fator muito forte é que todo esse cenário pandêmico gerou também, no quadro geral da sociedade, problemas relativos à saúde mental. E para as crianças e adolescentes, isso também é uma coisa grave. Então, nós temos que buscar isso. Na questão da educação, a pandemia trouxe consequências para esse público. Na questão, se nós formos observar, na própria questão da assistência, né, nós temos também, com o desmonte das políticas, congelamento de investimentos na área da assistência, né, investimento nessa área, gerou consequências graves. Ademais, é bom lembrar que antes da pandemia, essas crianças e adolescentes já vinham sofrendo muito por conta do desemprego, né, dos seus pais, que é crescente no nosso país, por conta da onda de, como eu já coloquei, de desarticulação
da rede de assistência social protetiva a essas crianças, que anterior à pandemia, mas que com a pandemia se exacerba. Assim também nós devemos dizer sobre a questão da violência sexual praticada contra, violência e abuso sexual praticada contra crianças e adolescentes, que já era uma realidade muito dura para todos nós, mas que durante a pandemia a gente sabe que isso também se agravou. Assim também em relação à questão do trabalho infantil. Nós vimos um processo muito grande de tentativa de erradicação do trabalho infantil na realidade mundial, há protocolos internacionais assinados para que nós possamos superar essa realidade difícil. Contudo, o dado duro é que pela primeira vez em 20 anos nós tivemos uma estagnação nesse progresso de enfrentamento ao crescimento do trabalho infantil. Então, temos que lamentar tudo isso e falar do Estatuto da Criança e do Adolescente, dos 31 anos desse estatuto, nesse momento, é chamar a atenção para todas essas questões e muitas outras. É chamar a atenção para a necessidade de estruturarmos melhor os conselhos de direitos, né? O Conselho Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, os conselhos estaduais, municipais, né? É preciso dotar esses conselhos de condição para que atendam as nossas crianças. Então, é preciso respeitar os conselheiros tutelares como atores importantíssimos nesse cenário, como parceiros importantes na articulação da rede social protetiva das crianças e dos adolescentes. Então, falar dos 31 anos é dizer, olha, sim, nós obtivemos conquistas, são 31 anos de muita luta, de muita resistência, de muita briga por orçamento, né, que gerou, esses anos de luta geraram, sim, algumas conquistas, mas é importante lembrar que os desafios ainda são gigantescos, sobretudo no Brasil atual, em que essa nossa realidade é desafiadora para qualquer pessoa. Imaginem para quem está em formação, para quem não tem como se defender sozinho, como é o caso das crianças e dos adolescentes. Verdade, a gente sabe que esse tema a gente levaria o jornal inteiro, né, porque é um tema bastante importante que envolve muitos fatores. A gente agradece o deputado pela participação hoje no Jornal da Lese, segunda edição, e seja muito bem-vindo, viu? Participe mais vezes com a gente, deputado. Um abraço. Será um prazer, um abraço, até a próxima oportunidade. Obrigada, tchau, tchau, boa tarde. Vamos agora ao intervalo e voltamos já com as informações sobre a campanha Vacinação Solidária. Não sai daí, a gente volta em um minuto. Vacinação contra a Covid-19. Você pergunta, o Ministério da Saúde responde. O seu Antunes já tomou a primeira dose da vacina contra a Covid-19 e agora está na dúvida. Ele precisa mesmo tomar a segunda dose? É claro que precisa. Seu Antunes, a segunda dose da vacina é fundamental para garantir a imunização contra a Covid-19. Além disso, quanto mais pessoas vacinadas com as duas doses, menor a possibilidade de transmissão da doença ao seu redor. Por isso, verifique a sua caderneta de vacinação. Veja a indicação da data para a segunda dose e, quando for a hora, compareça à unidade de saúde ou local de vacinação. Caso não possa comparecer no dia agendado, não deixe de se vacinar. E lembre-se, todas as vacinas oferecidas pelo governo federal são testadas e aprovadas pela Anvisa. Quando chegar a sua vez, vacine já. Baixe o aplicativo ConectSUS no seu celular. Ele é a sua caderneta digital de vacinação. Brasil unido por uma pátria vacinada. Ministério da Saúde. Governo Federal. Agora, 12:53, estamos de volta com o Jornal da Lese, segunda edição. E olha, iniciada no mês de abril, a campanha Vacinação Solidária segue arrecadando alimentos no drive-thru do Parque da Sementeira. A repórter Aline Braga tem mais informações. A campanha Vacinação Solidária da Prefeitura de Aracaju começou com a pandemia para ajudar a população mais carente. A partir dessa semana, o ponto de coleta se concentra aqui no Parque da Sementeira e a gente veio conversar com Simone Passos, secretária de Assistência Social de Aracaju, para obter mais informações de como essas doações podem ser feitas. Simone, como foi que essa campanha começou?
Desde o início da pandemia, antes mesmo, nós já trabalhávamos, né, as famílias que estão em situação de vulnerabilidade alimentar e nutricional. Essas famílias, elas recebem a cesta básica nos CRAs de Aracaju. Nós temos hoje 17 CRAs que fazem essa entrega de cesta básica. Então, isso já acontecia antes da pandemia. Com a chegada da pandemia, a gente sabe que as famílias passaram a ficar numa situação de vulnerabilidade social, nutricional, alimentar muito maior. E aí, nós pensamos em fazer uma campanha onde a gente pudesse arrecadar alimentos e levar mais alimentos à mesa da população aracajuana. Né? No início da pandemia, na primeira onda da pandemia, nós tivemos essa arrecadação, nós fizemos a entrega às famílias. E aí, agora com a segunda onda, a gente aproveitou a vacinação e aí lançamos a campanha da vacinação solidária, né? Onde a gente faz o mesmo trabalho do primeiro momento da pandemia. Como que as pessoas que querem doar, como é que elas devem proceder quando vêm vacinar? E elas podem vir somente para doar também, não é isso? Com certeza, Aline. Nós estamos com o drive-thru aqui no Parque da Sementeira, logo na entrada do parque. As pessoas podem identificar o nosso banner, o toldo, com um profissional nosso que fica aqui diariamente para receber essa arrecadação. Nós tínhamos essa arrecadação nas UBSs, mas nós suspendemos, até porque nós percebemos que o maior ponto de arrecadação era aqui no drive-thru. Então, ele está concentrado aqui no drive-thru. Para quem vai se vacinar nas UBSs e querem fazer a sua doação, pode dar uma passadinha aqui, dar uma chegadinha aqui, deixa seu alimento não perecível, né, para que a gente possa estar levando mais comida, mais conforto para essas famílias que estão passando por um momento tão difícil. E essas doações vão para que pessoas? As doações do CRAS vão para uma parte da população, né, para alguns grupos, e essas doações da campanha da vacinação solidária vão para outro grupo, né? Isso explica para a gente. Isso, as doações dos CRAS, elas são feitas com cestas básicas. Hoje nós estamos com 2.000 cestas básicas mensais adquiridas com recurso próprio da Prefeitura de Aracaju. O prefeito Edvaldo Nogueira, sensibilizado com essa situação, fez o aumento, né, das cestas básicas. Aí os CRAs fazem essa distribuição mensalmente. Aquelas famílias que procuram os CRAs, né, em situação de vulnerabilidade, e aí são identificadas pelas equipes de assistência social e psicólogo. Para a vacinação solidária, nós estamos priorizando as instituições dos bairros de Aracaju. Nós já atingimos 128 instituições, né, instituições que trabalham com crianças, adolescentes, idosos, instituições religiosas e que atendem a população nesses bairros. Até hoje nós arrecadamos 12.000 quilos de alimentos e atingimos 128 instituições que fizeram a entrega às famílias sem nenhum tipo de aglomeração. São instituições que sabem e conhecem a história de cada família no seu território. Isso nos ajudou bastante para a Secretaria de Assistência. Foi muito proveitoso essa parceria, né? E a gente preferiu ter esse olhar para as instituições, porque a gente sabe que no período de pandemia também estão sofrendo, né, com a falta de recurso, com a falta de ajuda, e aí a gente fez essa somação. Joia, então vamos reforçar as informações. A partir dessa semana, o ponto de arrecadação é aqui no Parque da Sementeira, logo perto da entrada. As pessoas podem vir só doar, quem vacina pode vir doar também. E qual é o horário, Simone? O horário é o horário que o parque abre para vacinação. Então, das 8 da manhã às 17 horas. Simone, muito obrigada pelas informações. Tá aí o recado. Quem quiser doar alimentos para famílias carentes de Aracaju, o ponto é aqui no Parque da Sementeira, de segunda a domingo, de 8 às 17. Voltamos aos estúdios. Obrigada, Aline Braga, pelas informações. E olha, hoje, 13 de julho, é comemorado o Dia do Rock. Para celebrar a data e também marcar o encerramento da campanha de divulgação do maior festival de música e arte independente de Sergipe, foi exibido no último dia 10 de julho a live Rock Sertão 20 anos. Marcando o encerramento da campanha de divulgação do Festival de Música e Arte Independente Rock Sertão 20 anos, foi exibido no último dia 10 de julho a live Quero Tocar 20 anos, que celebrou também o Dia do Rock, comemorado hoje, 13 de julho. A live contou com a apresentação da banda Fator RH,
banda anfitriã do evento. O Rock Sertão será realizado dia 21 de agosto, na cidade de Nossa Senhora da Glória, e a nova edição vai agregar em sua programação 5 apresentações musicais, exibição de curta-metragem, oficinas, roda de diálogo e palestra. O festival tem o apoio da Lei Aldir Blanc e, devido à pandemia da Covid-19, todas as atividades serão realizadas de forma online. Vamos viver! O Jornal da Alese, segunda edição, está chegando ao fim. Você pode acompanhar a TV Alese nas redes sociais. No Facebook e no Instagram, através do @TVAlese5.2. No Twitter, @TVAlese, no nosso canal do YouTube. E a gente encerra com uma homenagem ao Dia Mundial do Rock, ao som da banda The Bajos. Uma boa tarde para você e até amanhã. Enquanto eu me lambo em manga rosa, já mirando o mel da cana e a pitangueira. Toda janta tem café e tem cuscuz. Seu Antônio me vigia e me dá luz. Todo dia conta história em sua calçada. Em minha essência deixo longe o meu karma. Eu tô virado no trovão.